Pronto, galera, começando aqui, falar um pouquinho sobre... Dá para ouvir? Está tranquilo? Falar um pouquinho sobre Django Migrations, né, que é a... Quem sou eu? Renato, lá de Recife. Eu sei que meu sotaque não passa muita credibilidade, mas acreditem em mim um pouquinho quando eu falo. Eu estou trabalhando na minha empresa, LabCodes, que a gente faz software para os outros. A gente não se apega, né? Membro do PUG.pe, como vocês podem ver aqui na camisa. Organizei a Python Nordeste agora em 2013, em maio. O Henrique estava lá, Bernardo, do Cão. E já mandei e fui respondido pelo Guido, um e-mail. Então, quem não teve isso, morra de inveja. Pronto, quem aqui trabalha com Django? Massa. Quem já precisou alterar um model do Django? E quem nunca precisou? Quem já fez, teve o DBA lá, contratou, pagou 7 pau pro cara. E o cara nunca precisou alterar a model. E se precisasse, ele fazia os alter table lá e tudo mais. Pronto, na descrição da palestra, eu falei que nem tudo são flores na terra dos pôneis cor-de-rosa, né? Dos unicórnios cor-de-rosa. Django não faz o alter table, não fazia. Não conseguia, né? Aí o Andrew Goodwin, ele criou o South, certo? Que provê a migração do banco de dados, ele cria funções de transição, na maioria das vezes bijetoras, ou seja, você pode ir, voltar, certo? Entre os estados do banco de dados, certo? E todo mundo usa. Não é bem assim, né? A gente tem aqui o... Eu não sei pronunciar o nome dele. O cara tem 198 commits no core do Django. E quando o Andrew estava lá perguntando como é que seria as opções dos comandos do migration, ele falou, eu nunca usei o South. Em vez disso, eu tenho alguns scripts, painful scripts, dolorosos, para fazer minhas migrações. Aí começou a perguntar um monte de coisa, tipo, perguntando se o South fazia isso, que faz normalmente, né? E quando eu submeti a palestra, eu pensei, vai ser uma palestra só para iniciante. Não, mas tem gente que saca de Django, que desenvolve Django, que não usa o South, certo? Tem um pouquinho de medo de deixar as migrações de dados na mão dos outros, mas eu confio mais no Andrew do que em mim, né? Aí vamos lá, o South, ele tem 5 anos de experiência, antes do Django lançar a sua versão 1.0 já existia, porque acho que foi a feature mais pedida nesses anos todinhos de Django, foi a galera fazer a migração do Django por si, né? No caso, botar o Django para fazer alter table. Tem alguns erros e acertos feito o Andrew fala nas palestras deles, eu assisti bastante palestra dele para poder fazer a minha. Ele fala que tipo, tem coisa assim que o South daqui a 2 anos não vai conseguir mais fazer. Tá ligado? Tipo, porque o aprendizado dele na alteração de esquemas, né? E foi tempo de refatorar, né? E ele criou o Django DB Migrations, que ele já estava fazendo antes do Kickstarter, né? Aí falar um pouquinho do Kickstarter. Eu acredito que em março, abril de 2013, ele criou esse Kickstarter com a aprovação da galera da Django Software Foundation e dos Core Committers, só que eles não receberam nada por isso. E ele estava esperando conseguir 2.500 libras, que conseguiu em 65 minutos, né? 65 minutos alcançou, a galera pagou. E ele, no final dos 14 dias, que foi o que ele propôs lá, ele tinha conseguido esse valor aí, 17.952 libras, no caso, né? E para isso, ele teve que fazer backport para o South das features que ele ia fazer no Django, certo? E começar a dar suporte a outras bases de dados. Ele começou a botar tipo, metas lá. Consegui isso, eu vou dar suporte a... o MySQL ele já estava dando, mas tipo, a SQL Server ou a Oracle. Tanto é que um dia desse ele tweetou um negócio desse assim. I'm about to go to install Oracle. If you don't hear from me again, blame my Kickstarter bakers for put me up to this. Certo? No caso, ele já estava fazendo... valeu. Já estava fazendo... acho que isso aí foi agora em agosto. Já estava fazendo o port do DB Migrations para Oracle e SQL Server. Certo? E Django DB Migrations, né? O que é que ele se propôs a fazer? Melhoria no formato das migrações. Eu vou mostrar uma migração agora para
para vocês como é que ficou. Ficou muito mais limpa. Não tem aquele JSON lá, que ele bota todo o estado do banco de dados. Ele simplesmente criou funções Python para isso, certo? Que fazem as migrações sem precisar daquele estado todinho que ele guardava lá nas migrações, certo? O Rebase, que ele disse que já trabalhou em projeto de mais de 1000 migrações, que ele não tinha por que voltar. Aí ele ainda não está implementado isso, mas ele está fazendo para o 1.7 de, no caso, você chegar, escrever uma nova migração, número 999, e apagar todo o resto. E ela vai ser initial. Certo? E o merge, que é uma coisa que dá muita merda hoje. Você está trabalhando com duas pessoas, fazem uma feature no mesmo, na mesma app, e quando vai dar merge, tem dois com o mesmo índice lá. E... Oi. É. É, exato, exato. Atualmente não. O que é que ele vai fazer é que ele criou o conceito de dependências agora, certo? Ele agora, na migração, ele referencia a anterior, certo? Se você quer alterar o caminho disso, você pode chegar lá e mudar. Não, ó, eu quero que a anterior seja essa agora, tipo, não é, eu estou na migração 4, eu quero que a anterior seja a 2. E eu não tenho certeza, mas eu acredito que ele começa a ver as migrações de baixo para cima, aí chega e volta, no caso, entendeu? E, tipo, isso aqui vai ser uma feature muito legal, porque o DjangoDB Migrations, ele vai dar um merge e vai criar uma migração nova para você se ele achar que ele consegue fazer isso facilmente, entendeu? Ou seja, você tem uma 4, seu coworker tem uma 4, e ele vê que vocês dois não mexem no mesmo model, não vai quebrar nada, ele, opa, então vou criar aqui uma versão 4 merge e eu vou apontar a dependência dela para a 3, certo? Ou seja, aquelas duas outras 4 não são nem rodadas, você pode apagar, que o DB Migration já vai criar uma nova. Eu não pude trazer um exemplo disso porque ainda não foi implementado. E o workflow agora, né? O SyncDB está depreciado no 1.7, certo? A gente vai parar de usar ele aos poucos. Ainda está lá, mas não vai ser o padrão, certo? A gente vai usar o Python manage.py.migrate, que ele vai gerar todas as tabelas e tudo mais. E para fazer a migração tem o make migrations my app. No caso, bota sua app lá, eu acredito... O comando merge ainda não existe na branch que eu baixei. Acho que há 2 dias ele começou a implementar as otimizações das migrações, porque ele tá, a detecção da migração também foi uma coisa que ele vai melhorar no DB Migrations, né? Pronto, aí sim. O workflow continua o mesmo. Você cria seu projeto, dá um migrate, ele cria todo o banco de dados. Você cria sua app, faz um make migrations com o seu model e tudo mais, né? Aí ele cria a migração lá e você migrate, certo? Volta para o migrate lá e ele roda. Tipo, no console ficou muito mais clean também, certo? Ele não passa tanta informação, fica... Botou até umas coresinhas, negócio lá, para você conseguir ler o log disso também, certo? E aqui tem uma migração no estilo novo, certo? É só isso mesmo. Vocês veem, não tem aquela pá de estado aqui, o JSON que ficava aqui embaixo, o dicionário, certo? Tem aqui as dependências, que no caso, como eu criei, essa foi inicial, ele não tem dependências, certo? E as operações que ele faz, uma lista, a immigrations, pronto, create model, com fields, tudo mais. No caso, ele criou o ID e o char field aqui, certo? No caso, foi só um model, my model que eu criei, com um atributo ATTR aqui, certo? É muito fácil de ler, certo? Muito tranquilo de ler ela, as migrações. E é porque não estou com ela aqui, mas você fica com as dependências aqui. Vamos supor, você está na migração 3, a dependência é a 2, certo? Ficou muito mais organizado. E você pode inserir dependências lá, certo? Vamos supor, eu quero que duas migrações minhas sejam dependências no mesmo nível. No caso... Eu quero fazer o merge na mão.
por exemplo, assim, entendeu? Você aponta as duas migrações como dependências dela. Data migrations. Foi uma coisa que ficou legal por um lado, que vai ficar, né? No caso que ele está implementando isso ainda. Mas eu achei meio estranho, porque você passa agora código Python ou código SQL como string. Você faz migrations, run SQL, abre parênteses, passa string lá, como aquele string de múltiplas linhas, certo? E atola código SQL lá. Ou então, código, você vai dar o run Python e faz suas migrações, no caso, como você fazia no forwards e backwards do South. Certo? Ele está desse jeito agora. Certo? Também não está implementado ainda. Uma coisa que ele prometeu até 1.7. Ele estava tentando para 1.6, mas agora não vai dar, vai cair no 1.7 mesmo. O que deram merge foi só o esquema das migrações mesmo, você fazer a migração. Tanto é que eu vou mostrar, tentar mostrar alguma coisa agora. Deixa eu passar aqui. E tem alguns problemas, né? A documentação está horrível ainda. Ele não explica, tipo, se ele já tem ideia de tudo que ele vai implementar, ele poderia explicar o que vai existir ainda e tudo mais. Só que para eu descobrir que não foi implementado, eu tive que olhar o código ainda lá da documentação e ver que não tem o merge ainda, não tem o... Eu fazendo a palestra, chego lá, não, aí... Pô, o merge não tá horrível, o merge. Pensei que não existe ainda, certo? Ele não botou muita coisa da documentação, não botou muita coisa do fluxo, tive que usar mesmo, entendeu? E tá quebrando muito a PEP 8. Eu tenho um pouquinho de frescura com isso. E, por exemplo, parâmetros, ele está passando o igual, vamos supor... Parâmetro, o valor do parâmetro está passando espaço entre o igual, certo? Coisas pequenas que ele está criando, tipo, aquela migração que eu mostrei aqui, isso aqui tudinho foi single line. Está muito ruim de ler. Tipo, eu tive que quebrar para botar no slide. Mas era uma linha só que ele estava botando. Tá ligado? E isso aqui, pronto, ele está botando espaço aqui no meio, tá ligado? Para código autogerado, ele já poderia fazer certo, né? Aí eu acho que ele não se preocupou com isso agora, mas... deixa eu mostrar aqui um pouquinho de migrações. Deixa eu só um momento aqui. Esse é o Migrate rodando, certo? No. Running migrations, no migrations needed, certo? Deixa eu só criar aqui. Uma coisa interessante é o tamanho do settings do 1.7. Dá para ver alguma coisa? Muito pequeno. Diminuíram bastante. Certo? Deixa eu só. Pronto. Rodei a migração. Criou Migration for My App. E aqui. Criando quase tudo single line ainda, né?
com esses espaços aqui, que quando você salva ele dá alguns erros. Deixa eu ver se eu consigo fazer um com dependência aqui. Migrou aqui, só isso aqui de log, o novo, né? Deixa eu só criar uma nova aqui. Ele pede o default aqui, né? Vamos. Vai. Criou. Pronto. Dependências, aquilo que eu falei. Ele dá my app initial. E a operação add filed. E adicionou o integer filed. Muito mais simples do que era o self. Do que é o self ainda hoje, né? Oi? Não, no caso, deixa eu mostrar aqui. Aqui ele, é porque ele criou o model, entendeu? Aí é diferente a função que ele está usando. Mas, até o Andrew falou, e se você for louco o suficiente, você pode fazer as migrações na mão agora. Programar isso, sem precisar rodar o... Ele já mapeia a operação reversa? Oi? Ele já mapeia a operação reversa? Pronto, a questão é que ele não cria mais... Porque o self, ele cria funções de... No caso, você roda o script lá, é uma função de transição. O script inteiro é uma função de transição. Não, agora ele criou métodos, no caso aqui, classes Python, de transição. Ou seja, eu não tenho nem certeza se ele guarda essas como o self faz, que ele guarda na tabela lá de migrações, certo? Toda migração que você faz, ele salva no banco e tudo mais. Pelo que eu vi, pelo que eu estava lendo, ele não guarda mais nessa tabela, não existe mais essa tabela. Tudo é add file, delete file, entendeu? Tá, mas se eu estou na migração 2, vou voltar para 1, é operação reversa. Sim. No salto você tem o backwards migration. Pronto, eu acredito que ele faz tudo por essas dependências aqui, entendeu? Ele vê o histórico por essas dependências. Entendeu? Ele simplificou bastante. Tipo, está muito mais inteligente o Migrations agora. Certo? E o Migrations está rodando porque ele conseguiu implementar também o novo detector de esquemas do Django. Certo? Acho que não me lembro exatamente o caminho que é, mas é esquema... Realmente eu não lembro agora, mas... Hã? É, esquema editor, isso. Pronto. Até a galera reclamou do nome, mas... Ele conseguiu implementar esse módulo no Django que permitiu ele fazer as migrações. Deixa eu voltar aqui. Pronto, e o que vai acontecer com o self, né? Está para lançar a versão 1.0 e o Rebase, que é aquele de apagar as features, as migrations anteriores, vai ser a principal feature, que é diferente da que a gente está usando, que é 8.2 agora. 0.8.2. No caso, ele... Está só aperfeiçoando o 0.7, que é a que ficou mais estável recentemente, para fazer o release do self. Só que, como ele ganhou muito dinheiro, ele vai dar o backport de praticamente todas as features novas do DjangoDB Migrations para o self também, entendeu? Para as pessoas que não vão usar o Django 1.7 conseguirem usar as coisas do Migrations novo. Não entendi. Se eu for usar o 1.7, eu esqueço o self. Sim, é. Já não precisa mais de self. Por quê? Aí eu já não sei ainda, não cheguei. Realmente não sei agora. Há alguns links úteis, né? A documentação oficial está aqui no Topics Migrations, tem os commits dele, porque eu ia botar o pull request dele, que é 300 e alguma coisa lá,
Só que ele ainda, agora ele tá, ainda está fazendo, depois do pull request, ainda foram mais de 50 commits. Assim, porque ele está trabalhando 3 dias por semana, 8 horas por dia nisso, atualmente. E tem o blog dele, que é o AeraCode, com o Django Diaries, que ele fala só sobre a implementação do DB Migrations. Que é coisa bem interessante de se ler mesmo, assim, para quem quer entender como é que está acontecendo o processo. E é isso. Alguma dúvida? Beleza. Então foi isso que eu falei. É, tipo, não está implementado ainda, mas ele, você vai rodar. Uma coisa que eu achei meio estranha, assim. Você vai rodar. É como se você fosse dar um eval num código Python, num string que tem código Python naquela string, entendeu? Ou então um eval no SQL. Dar um executar SQL lá, entendeu? Aí você pode criar novos objetos lá, entendeu? Pode fazer tudo que você poderia fazer com, naquela função forwards do south. Você pode fazer, agora você passa como string. Eu não entendi qual foi a decisão de design que ele teve disso. Ele guardava literalmente o estado lá no dicionário. Não sei. Não, ele estava. Ele, tanto é que ele não implementou, ele mostrou como decisão tomada já, assim, no último blog post dele. Não consegui. Nessa parte da migração dos dados, que tipo de código você coloca? Você, sei lá, faz um loop, uma entidade, muda e salva. Você tem um exemplo? Ele mostrou alguma coisa? Pronto, deixa eu só mostrar aqui rapidão. Pronto, aqui ele está criando um... Tipo, o código que ele mostrou aqui foi... Oi? Ele criou um livro só e deu um filtro. Eu não entendi. Ah, no caso, ele deletou os que tinham de 2006 e criou um com 2014. Certo? E string... Tem ainda um atributo, pelo menos no RunSQL. State Operations, tem Multiple True também. Que ele explica um pouquinho aqui no post dele. Mas basicamente é isso. Nada muito diferente do que ele fazia antes. Alguma dúvida? As migrações do South nos contam um pouco da história do banco de dados. Sim. Né? Muito bem, resolvi migrar agora, vou usar o DB Migration. Como é que eu tenho migrações antigas do South? Dou um rebase delas e como é que eu faço? Como é que eu corto isso? Pronto. O DB Migration só vai estar no ar na versão 1.7, certo? Ou seja, chegamos lá, assim, estou vindo usando o salvo até hoje, foi legal, gostei, achei a proposta muito legal, e vou virar para o DB Migration. Sim. Assim, eu tenho lá 54 migrações, aquele modelo lá, da minha app lá. Pronto, eu acredito que, tipo, você vai poder gerar as migrações com o... Pronto, gerar as migrações. Eu pensando aqui, assim, que eu não cheguei a usar porque tem muita coisa que não está implementada. Eu usei tipo, para criar migrações mesmo, entendeu? Mas pensando por alto aqui, você cria as migrações e roda o fake. Você pega e vai ficar só no fake? É.
Porque como é, pelo que eu vi também, ele não... Pronto, essa é a questão do rebase. Sim. É, pronto, dá para você continuar com o Salf, porque ele vai justamente portar isso, entendeu? É, eu não sei ainda como é que vai ser a questão do comando migrate que tem no South, e agora vai ter no Django mesmo. É, exato. O SyncDB, é justamente, o SyncDB ele vai deixar de existir. Principalmente por conta do migrate. Principalmente. Eu acredito que esse é o ponto de... Você tem que tomar uma decisão. É. Ou você vai para o migrate, você usa o software. É. Faz um hackzinho para poder usar o self no 1.7. Eu não sei como é que... Justamente para poder usar o comando, entendeu? Provavelmente é. É. Pronto. É porque o self, ele... O Django, ele procura primeiro pelos comandos das suas apps, da app instalada... Eu acho, é, justamente. Eu acho que você vai usar já o migrate do self mesmo, instalado. Eu acho que o backport que ele vai fazer é justamente para empurrar esse problema para depois. Então você vai continuar com o self, depois ele vai te... É, empurrar com a barriga, né? É procrastinar, então. Continuar com o self, né? Justamente, usar o controle de versão, né? Para cada app. Sim. Perde o histórico, é, justamente. Mas... É, pronto, é, justamente. Para mim, sempre foi raro eu dar um... Acabou? É, entendeu? Cria uma frente que volta. É. Faz um reverte. Fallback, faz um reverte. Aplica uma nova que está desfazendo. Se você quiser, se você tem que migrar no momento, você sabe que esse dia está no ar, faz 30 dias. Não, assim, não. É assim, é a camada de jogar uma oportunidade. Aí você falou, legal, vamos testar esse negócio. Aí tipo assim, até que momento me errou, né? Pronto, galera. É, acabou meu tempo aqui. Qualquer coisa a gente conversa aí fora. Meus contatos estão aí. E obrigado.